Então a pergunta é: no vocabulário diotístico, existe uma, digamos, regra, existe uma lei, existe uma determinação, vamos colocar dessa forma, de que a pessoa ao nascer ela tem que fazer aquilo, e se ela não quiser, mas mesmo assim fizer. E se ela não fizer de jeito nenhum? Na próxima encarnação ela continua tendo, tendo que cumprir o que não fez ou faz a contragosto? É, bom, então, sobre essa questão do a, planejamento reencarnatório, a ideia é o seguinte: anota aí, por favor. Existem coisas que são resultado de coisas que a gente fez antes. E essa, no geral, é a noção da palavra karma. Certo? Por exemplo. Se uma mangueira teve fruto e o fruto caiu no chão, e outra mangueira nasceu dessa mangueira, essa é uma noção que a gente tem e é uma parte do contexto da noção de causa e consequência. Ok? Então, dificilmente da mangueira vai nascer uma macieira, certo? Uma pereira vai nascer uma mangueira. Ok? Então. Hum, essa ideia é uma ideia importante, né? Num contexto de que na nossa cultura ocidental muitas vezes a gente acha que um karma pode anular outro, uma boa ação, ação anular outra, pagar outra. Na ideia da cultura védica você pode de alguma forma até é, ter um band-aid para botar por cima, mas não necessariamente desaparecer a ferida. Desaparecer a ferida é uma coisa que a gente chama de milagre e não acontece toda hora. Deu para acompanhar até aqui? Então, vamos lá. No vocabulário de Otichesco, aí já é uma coisa assim mais técnica. Quanto mais você tem garras ou planetas próximo a cúspides de casas, anota, depois entende. Quanto mais você tem garras próximo a cúspides de casas, mais tem que fazer aqui um negócio. Okay? a cúspide é como se fosse o centro de força da casa por exemplo, se você está no hospital okay? e você é uma cirurgião e você está dentro da sala de cirurgia se ali você disser para a pessoa que não vai operar o tem que ir ali é muito mais alto do que se você está no hospital mas está saindo do hospital e tipo, teu celular está desligado não, quanto o, gra quanto o graha está mais próximo da cúspide isso, de uma forma prática, significa mais você, enquanto cirurgiã, estar tá dentro da sala de cirurgia do hospital. Escapar daquilo dali fica muito mais difícil do que você, enquanto cirurgiã, com celular desligado, estar tá saindo do hospital, porque tua hora já deu e etc. Esse tem que, quanto mais próximo da cúspide, maior o tem que. Okay? Mais forte é o tem que. Certo? Tudo bem até aqui? Então, uma casa, no geral, vai ter um espaço entre 20 e 40 graus. A média seria 30 o tamanho normal de uma casa. E quanto mais esse grau está no meio, mais não tem para onde ele fugir. Suponha que você está lá no, no centro cirúrgico do hospital. E se você sair para um lado do hospital, tem gente que te vê. Se você sair para o outro, tem gente que te vê. Fica difícil você escapar daquela cúspide. Daquele. Do ponto focal daquela, daquele bava, daquela casa. Ok? Tudo bem até aqui? Muito bem. Então, hum, supo, vamos fazer um exemplo fácil por enquanto. Vamos botar só um grau, não vamos botar mais de um grau, etc. Vamos pegar o exemplo mais simples e depois conforme for a gente olhando o teu mapa, a gente vai complexificando a coisa. Tá? A mesma regra é válida ao inverso. Quanto Menos garras tem perto de cúspide, ou quanto mais os garras estão longe das cúspides, menos força tem o tem que. Então suponha que você tem a maior parte dos seus garras em beiradas de casas. Menos você, digamos assim, vai ser forçada por uma pessoa quando você está saindo com o teu carro, ela parar o teu carro e falar, você tem que voltar agora, senão a cirurgia não vai acontecer. Fica mais menos provável. ok No geral, na vida, é isso. Oi? Não é exatamente a palavra autonomia, porque a autonomia vai ter uma questão do desejo. Menos é, imprensado. Menos carregado. Menos empurrado fica o grara a se sujeitar à demanda daquela área focal, daquela cúspide. Ok? Muito bem. Porém, anota aí, por favor. Todo grara tem o desejo de agir. Todo grara expressa algum grau do desejo de agir da gente em algum sentido. Ok? Um desejo inato da gente de agir. Independente de os grahas estarem um, perto ou não das cúspides, todos eles, em algum grau, vão ser enchidos. É, quando você põe o combustível no carro, você fala encher o tanque, né? Uh, eles vão ter algum grau de prana, algum grau de gasolina, que seja, neles com a noção de que eu preciso andar, sabe? Quando o carro está parado e tem gasolina ou tem álcool ou tem energia solar ali, cria-se naquela máquina um desejo de se mexer, ok? Alguns gráficos no nosso mapa podem estar tá mais tesudões de vontade de se mexer, outros mais o ok? Mas todos eles têm alguma coisa maior do que zero, ok? Aí no Diotixe, no vocabulário do diotixês, a gente vai chamar isso de Avasta, que é o humor do Grara. Okay? Então tem um treco que a gente chama exaltado, que é quando passa dos 100%. Tem um treco que a gente chama de debilitado, que é no geral quando está 10, 20%. E tem um meio do caminho aí, onde o melhor de todos é quando um Grara está num treco chamado Mula Tricona, que você pode dizer que ele está com 95% com vontade de agir por cento ele realmente acredita que tem que agir mas não está exagerado 120 150 do Uchi do exaltado ok o Mola Tricona a gente poderia chamar assim de ponto de bala e tem outros entre esse 95 e o 20 lá que a gente falou mas é só para dar o contexto ok então essa é a parte do Jyotisha. Vamos passar para a psicologia védica. Para uma situação onde, independente de se você foi chamado ou não, independente de se você quer ou não, o processo kármico, no sentido reencarnatório, requer três uh, aspectos, três pés. Okay? Tem um que é curando karmas do passado, psicologia védica, módulo. 14, alguma coisa assim, que a gente fala um pouco sobre isso. Tá? Então, quais são os três fundamentos do processo kármico? E não exatamente do karma, ok? Eu gosto de fama, chamar de resíduo kármico. Tá? Os três fundamentos que fazem com que haja um resíduo kármico são: um, desejo de que aquela ação seja feita. Na cultura védica, tudo nasce a partir da força do desejo. Itcha, Ok? Então, suponha que você tenha o desejo de ir lá para a sala de cirurgia operar a pessoa. Ok? Se você tem esse desejo e não vai, isso deixa um resíduo cármico. Se você não tem o desejo de ir para a sala, sala cirúrgica e vai... E você tem um desejo de ir para um outro lugar que você não está indo, isso deixa um outro resíduo kármico. Ok? Então, a primeira fonte do nosso tripé é desejos de alguma forma não vivenciados adequadamente. Ok? okay. Suponha que você tem sete anos de idade e você tem o um desejo de ser uma cirurgiã. Ok? Só pelo fato de você ter o desejo. Não quer dizer que você deve ir lá entrar no centro cirúrgico com sete anos de idade e fazer uma cirurgia numa pessoa. Certo? O segundo fundamento do processo de geração de resíduos kármicos, vamos chamar assim, poluição kármica. Isso, no nosso contexto atual, fica o um nome bom. Ah, o segundo fonte de contaminação, de poluição kármica, é quando você tem o desejo, mas. Você não tem o conhecimento, o treinamento adequado para aquilo, você vai e faz a ação e você tem um resultado inadequado daquilo. Por exemplo, suponha que você é um surfista, ok? E tem uma pessoa se afogando. Tá? Aí você, quando surfista, tem o desejo de salvar a pessoa, mas você não tem o treinamento de salva-vida. E aí você, digamos assim, por mais que você tivesse na boa intenção, e você tenta salvar a pessoa e de alguma forma você contribui para que a pessoa se dê mal ou morra ou qualquer coisa que seja. Aquilo gera um problema, uma poluição, um resíduo kármico. Uma contaminação kármica. Essa palavra ficou muito boa: contaminação kármica. Ok? Então, o primeiro é itcha, um desejo genuíno. O segundo é gnana ou shakti, é. O conhecimento, a destreza, o treinamento. A palavra em português melhor para isso é o treinamento adequado. Ok? E o terceiro fundamento é: você pode ter o desejo de ir lá e fazer a cirurgia. Você pode ter o treinamento, o conhecimento de ir lá e fazer a cirurgia, porque você fez de faculdade de medicina, etc. e tal. Ok? Mas se no momento em que aquela, necess... que aquela ação é necessária, e no exato momento em que aquela ação é necessária, ela não é tomada, isso também gera um resíduo, uma poluição, uma contaminação kármica. Ok? Então, dentro da psicologia védica, a ação perfeita ela requer três fundamentos: um tripé do Itya Nana. E karma, ou cria, dependendo do contexto que você lê, que é ação. Ok? Então, quando Krishna está falando lá pro o Arjuna, ó oh, Arjuna, você não tem que ficar preocupado se a tua flecha vai matar o bisma e o drona. Você não tem que ficar preocupado se você vai vencer a guerra ou se a guerra vai ser vencida. Você só está aqui porque você, em algum momento, teve um desejo de lutar essa guerra há uma duas semanas atrás você estava jurando que queria essa guerra então ela está aqui na tua frente você foi treinado plenamente para ser um general nessa guerra então você tem o Gnana, você tem o devido treinamento e você também tem que fazer isso agora porque se você não fizer isso agora o palco todo está montado de tal forma que aí tem todo lá a parte do Bhagavad Gita, etc e tal mas o fato é que até ele pegar a a, digamos assim, o veículo dele para ir para a guerra, ele poderia, naquele momento, virar para o e falar: Ó, oh, Odissira, aí eu estou indo embora, eu não quero ir, eu sei o que eu falei, mas não está ali, tipo, com a faca e o queijo na mão, não está ali na sala de cirurgia e todo mundo precisando de você e o paciente ali precisando ser operado e falar: Ah, agora eu não estou afim, não estou com vontade. Ok? Então, dentro da psicologia védica, o que a gente precisa aprender a. Fazer é reconhecer o que, que são os nossos desejos profundos, profundos no sentido de verdadeiros, ok? Investir para ter o treinamento adequado para aquilo e, na hora que a bomba está explodindo na tua mão, falar segura peão e vamos nessa. Ok? Então, de uma forma muito sintética, essa é a. O é um entendimento do, não só do Bhagavad Gita, mas vai lá, de como fazer uma vida onde as suas ações não estejam deixando resquícios kármicos, seja por conta de uma falta de uma, um desejo verdadeiro, seja por conta de falta de um treinamento adequado, seja pela falta da ação de fato quando aquilo deveria ter sido feito. Ok? Podemos continuar? Então, se alguma dessas três coisas não é perfeita, gera um resíduo kármico. Ok? E esse resíduo kármico, em um certo grau, para a maior parte das pessoas, vai ser o grande motor, o grosso da conta do processo reencarnatório. Existe um outro aspecto que a gente não vai entrar tanto, que é o desejo de reencarnar. Então, dentro do Diotische, o Raho, tem que falar direito. Rahu representa o nosso desejo reencarnatório. Para que, que a gente, O que, que a gente desejou que, em alguma vida, fez com que a gente reencarnasse nessa vida? Então, Rahu e Keto representam um pouco esse eixo do lugar onde um desejo forte te puxou a uma nova encarnação. Isso representa o Rahu. Vamos pular um pouco essa parte, não é o nosso foco. O nosso foco é as bavas, né, as casas. Quanto mais você tem resquícios kármicos, quanto mais você tem uma pendência kármica no nosso, digamos assim, cartório kármico, mais os seus grarras no teu mapa se encarnam próximo a cúspides. E principalmente o regente do teu ascendente, que nessa conta toda é um ponto central, o regente do teu ascendente fica suficientemente próximo de uma cúspide, de um bava. Ok? E vice-versa. Quanto menos, pelo menos, do teu karma que reencarnou nessa vida, quanto menos ele está próximo de cúspides, quanto mais os seus gras estão afastados de cúspides, mais nessa vida, em um certo grau, você está encarnando por conta do Rahu. Por conta de algum desejo. Okay? Porque o Raho não precisa de nenhuma cúspide para se manifestar, ele existe pela própria existência. <laughs> okay? o, a, o desejo ele é uma força motriz, ele é uma força geratriz, ele cria o processo da máquina kármica. E aí, só para fechar, uma bomba de canhão. Um, dentro do Jyotixês, é dito que o Queto na Casa 12 e por definição Rahu na casa 6, ele tende a expressar uma relação onde a pessoa está próxima a alcançar moksha, mukti, libertação, iluminação, ou qualquer coisa que seja. Ok? De novo. Rahu na 6. É meio que são 180 graus de distância. Ok? Isso expressa uma das um dos segredos da iluminação, que é, quanto mais nessa vida... O teu desejo maior é servir. E quanto mais você abre mão dos resultados da ação, mais o teu desejo de servir é aruna 6. E mais você tem a capacidade de ver que os resultados da ação não são seus, isso é, quieto na 12, mais próximo você tá de todos os passos do paraíso. Mais próximo tá de moksha, da iluminação. Ficou claro? Vamos aos comentários.